Olha, gente, eu vim aqui na Dona Chica pra gravar ela fazendo a puba. Olha, ouviu a minha voz, atravessou a estrada pra vir pra cá. Mas tá na hora dele mamar, ó. A Dona Chica foi preparar uma mamadeira pra eu dar pra ele, ó. Onde vai, ele vai atrás, ó. Ó. Vem aqui. Vem aqui. Aqui, ó. Vem. Aqui, ó. Ele tá esperando a mamadeira, que é ali que ele tá acostumado a mamar, ó. Bem no banquinho. Ô, bodejo, ô, bodejo, ô, pequenininho. A Dona Chica já criou uma porquinha, né? Que é o nome dela, é Vitória, que tem vários vídeos aí que vocês já viram, né? Agora tem mais esse aqui, ó. Olha, gente. Opa. Marge é bonitinho demais, meu bodejo. Vem. Mais um pra senhora criar, né, Dona Chica? É, Edu. Oi. Esse bichinho aqui tá me dando um trabalho danado. Toda hora que eu tá mamando. Olha. Opa. Derrama não, rapaz. Olha, gente, ele fica lá do lado de lá da estrada. Ó, que lá fica os porcos. A mãe dele tá lá com os outros irmãozinhos dele. Mas só ele que atravessa. Ei, e vem aqui, ó. Vem mamar. Mamar. Na hora que dá vontade, vem mamar. É mais rajado. Ah, a Vitória ali, o tamanhão que tá a Vitória, ó. Aquela porquinha que vocês já viram por aí, ó. Olha o ciúme dela, né, Dona Chica? É. Ah, Vitória. A Vitória já tá grandona, já tá uma moçona. Esse vídeo da Vitória. Mãe, mas eu curto muito o vídeo da Vitória. A Vitória, Vitória já é celebridade. É. Ama, mama mais. Deixa a barriga. Ó, derrama não. Você vergonha. Ô, coisa fofa da Doninha, mulher. Sai, Tó! Caminha, vai. Tô com ciúme. Com ciúme. E quando eu fazer graça pra tu. Ó, gente, ó, onde o Tó vai, a Vitória vai atrás, ó. Ó. Olha a de ser vergonha, então. Olha a olhada dele, a cara de ser vergonha. Deixa de ser vergonha. Ai, puxando. Ai, rajado, pelo amor de Deus. Já mamou, já tá com a barriguinha cheia. Tá, volta, vai lá pra dar sua mãe agora. Esse ele tá ficando rolicinho, né, Chico? Tá ficando redondo, o bicho tá vendo aí, velho. Bem que é tudo isso, já tem quatro, já tem bunda, uma bunda. Ah, neném, vai. Dá quê? Pô, mamar mais. Não, agora não quer mais mamar, não, quer derramar. É, ele tá fazendo a bagunça. É. Que nem peito de porca, te vira. Não, pra sair daqui, foi obrigado a pegar ele. Já mamou, agora nós vamos levar ele. Eu vou levar ele lá na... onde ele fica lá, com os outros. Vamos lá, pequenininho. Ó, gente, ele atravessa essa estrada aqui. Essa estrada é movimentada. Vai lá. Acho que tá fazendo xixi. Tá fazendo xixi aqui, ó. Ó. Ó, gente, pra vocês verem, ó. Atravessou a estrada, ó. Ó, ó. Você já mamou agora, já tá acostumada. Ei,
veio mamar de novo, hein? Você veio mamar de novo? Você já mamou o olhinho mesmo, rapaz? Poxa, não pode ouvir mais a voz, não? Pode não. Vem, vem. Você já mamou, olha que tamanho. Olha esse esquinho, olha esse esquinho. Tá muito mal acostumado mamando toda hora. Tá. Lá com a sua mãe você não mama toda hora, não? Nem pega no peito. Pra cá. Aí depois, quando eu cheguei lá, voltei e fui dar uma ajeitada na cancelinha de Erika ali. Voltei. Então, não pega o porco, não. Vai, vai. Vai, vai. Vai, tá começando a fuleirar. Ele é carinhoso. Ele não pega o porco, não. Mas ele...